muito prazer. Nós somos os fãs de esportes. Aqui ao meu lado está o Vander, ex-jogador de futsal. Com 158 votos, Arnaldo Tirone é eleito o novo presidente do clube. Porque o nosso lado é Elano. Sexto jogo aqui no Pacaembu, invicto novamente. Ótimo começo pra você, né, cara? Bom, né? Todas as vezes acho que teve muitas vitórias aqui dentro do Pacaembu, né? Bom, nós estamos aqui dentro da pista, como vocês podem perceber, daqui a pouco a corrida já vai acontecer. World Bike Tour 2011. Essa é a terceira edição do evento aqui na cidade de São Paulo. Corinthians e Tolima aqui no Pacaembu pela pré-Libertadores. Fernando Meligeni, mais conhecido como Fininho, é o nosso entrevistado de hoje. Olá, fãs de esportes. Hoje viemos acompanhar a coletiva de imprensa do Rivaldo, onde ele anunciou oficialmente que está 100% afastado do Mojimirim. Com essa vitória, o Palmeiras reassumiu a liderança do campeonato com 19 pontos e após o jogo, o zagueiro Danilo e o estreante Chico falaram com o fãs de esportes. Aqui ao meu lado, um grande atleta do Brasil, Bruno Souza. Hoje o Fãs Esportes esteve presente aqui no Centro Olímpico com a coletiva do nadador César Cielo. O atleta comunicou a formação de um grupo de nadadores que irão treinar junto para as próximas competições até Rio 2016. E hoje, aqui comigo, mais um grande campeão, Felipe França. A seleção da Coreia do Norte enfrentou o Centro Olímpico aqui no estádio do Pacaembu e o Fãs Esportes estava ligado em tudo. Vamos acompanhar. Olá, amigos do Fãs Esportes. Hoje viemos até o Mienichi, o estádio municipal de beisebol. Olá, Fãs Esportes. No segundo jogo da tarde, no primeiro campeonato paulista de showball, o Corinthians enfrentou o Guarani. Fala, galera que acompanha o Fãs Esportes. Hoje a gente veio até aqui a represa do Guarapiranga, onde acontece o primeiro mundialito. Hoje o Fãs Esportes veio aqui no Morumbi para acompanhar a apresentação dele ali, ó. Nada mais, nada menos que Luiz Fabiano. Olá, fãs esportes! Hoje aqui no Pacaembu está acontecendo a abertura da 23ª edição da Taça Cidade de São Paulo de Futebol Amador. O Fãs Esportes, é claro, vai acompanhar tudo para vocês. Olá, fãs esportes! Direto aqui da marginal do Rio Tietê, ao lado do Sambódromo do Anhembi, onde domingo vai acontecer a Fórmula Indy. Acabaram de chegar os 40 caminhões que vieram do aeroporto de Viracopos, em Campinas. Fala, galera do Fãs Esportes! Hoje a gente está aqui no espaço único do estádio do Morumbi, para acompanhar o lançamento da obra São Paulo Futebol Clube, o super campeão. Olá, fãs esportes, está rolando aqui no Pacaembu a etapa brasileira da Copa do Mundo de Kickbox. Olá, fãs esportes, viemos até a Livraria Saraiva do Shopping Morumbi, onde aconteceu um bate-papo sobre o lançamento em DVD do documentário Tele Santana, meio século de futebol arte. Hoje o Fãs Esportes vem acompanhar a Copa do Mundo de Judô, que está acontecendo aqui no ginásio do Ibirapuera. Fala, fãs esportes! Último dia aqui na Mega Rampa, domingo, segundo dia de competição. Olá, fãs esportes! Viemos até o Clube Pinheiros, onde os nadadores do clube Felipe França, Bruno Fratos e o técnico Arilson viram falar sobre os resultados obtidos no Mundial de Xangai. Salve, salve, galera do Fãs Esportes! O melhor lutador de MMA do ano passado, José Aldo Júnior, esteve presente aqui em São Paulo participando de uma feira de eventos. Olá, fãs esportes! Hoje, Ronaldo Nazário, o fenômeno, foi nomeado patrono do Centro Olímpico de Treinamento e Pesquisa. Na chegada do fenômeno até a Secretaria de Esportes, nossa equipe conseguiu imagens exclusivas. E aí, pessoal do Fãs Esportes, sejam bem-vindos a mais uma matéria aqui, hoje no ginásio do Ibirapuera, para acompanhar o maior evento de MMA da América Latina, o Jungle Fight 32. Nesta terça-feira, o Sport Clube Pinheiros reuniu 72 pinheirenses entre atletas e comissão técnica que irão representar o Brasil nos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, no México. Salve, salve, galera que acompanha o Fãs Esportes pelo Facebook, pelo YouTube, pelo blog. Hoje a editora Toribio está lançando o livro Nação, o livro do Corinthians, do time do povo, o Coringão. Olá, fãs esportes! Viemos até o Pinheiros, único clube da capital paulista que disputa a 16ª Liga Sul-Americana entre clubes de basquete masculino. Olá, rapaziada que acompanha o Fãs Esportes, hoje inaugurando mais um projeto, um novo projeto, é o Fãs Esportes na Rádio. Olá, fãs esportes! Estamos de volta ao ginásio do Clube Pinheiros, onde hoje ocorreu o início das finais do Campeonato Paulista de Basquete.
Olá, amigos que acompanham o Fãs de Esportes. Hoje a gente está aqui no Paulo Machado de Carvalho, conhecido como Pacaembu, para acompanhar o troféu Bola de Prata 2011, que premia aqueles jogadores que mais se destacaram no Campeonato Brasileiro. Fala, amigos do Fãs de Esportes. Sabadão, tempinho meio feio, um chove não molha. Porém, o mais importante é a ação que está acontecendo aqui no estádio do Canindé hoje. Idealizada pelo Felipe Andreoli, repórter do CQC. Fute do bem, agora para vocês, no Fãs de Esportes. Olá, amigos que acompanham o Fãs Esportes pelo blog, pelo Facebook, pelo YouTube. Rolando aqui na capital o terceiro torneio internacional Cidade de São Paulo de futebol feminino. Hoje viemos até o Parque São Jorge, estádio do Corinthians. Mas calma, a gente não veio falar de futebol não. Está acontecendo aqui o Rally de São Paulo, o desafio dos campeões.